Olá, voltamos a falar sobre o velório do arquiteto Oscar Niemeyer, que será realizado logo mais no Palácio do Planalto. De lá, o repórter Paulo Lasalve tem mais informações ao vivo. Paulo. Daniele, a movimentação já é grande aqui no Palácio do Planalto. Isso porque o corpo do arquiteto Oscar Niemeyer está em deslocamento, em cortejo aberto, da base de Brasília aqui para o Palácio do Planalto. Aqui no Palácio do Planalto, o corpo de Oscar Niemeyer vai ser recebido com honras de chefe de Estado. Isso quer dizer que ele vai ser conduzido pela rampa principal do Palácio do Planalto até o primeiro andar. Nós já podemos ver pelas imagens os dragões da independência perfilados para a cerimônia. No primeiro andar, a presidenta Dilma Rousseff e autoridades, entre elas o vice-presidente da República, Michel Temer, vão receber o corpo do arquiteto Oscar Niemeyer. E o velório vai acontecer em dois momentos. Das 3 às 4 da tarde, vai ser acompanhado por autoridades, entre elas a presidenta Dilma Rousseff e o vice-presidente Michel Temer. Das 4 horas da tarde às 8 horas da noite, vai ser aberto ao público. O corpo do arquiteto Oscar Niemeyer segue ainda hoje à noite, por volta das 9 horas, para o Rio de Janeiro, onde amanhã vai ser velado no Palácio da Cidade até o fim da tarde. O enterro do arquiteto Oscar Niemeyer está marcado para amanhã, às 5:30 da tarde, no cemitério São João Batista, em Botafogo, no Rio de Janeiro. Daniele. Obrigada, Paulo. Uma das obras preferidas de Oscar Niemeyer, o Palácio do Planalto, foi reformado em 2009 com a autorização do próprio arquiteto, que sempre cuidou dos projetos como filhos dele. Veja a reportagem especial exibida na época da reforma, que mostra a grandeza e a genialidade de 3 símbolos do século XX: Brasília, o Palácio e o seu arquiteto. Ele se localiza no coração da capital federal. É um símbolo porque representa o poder executivo e, ao lado do Congresso e do Supremo Tribunal Federal, pratica a democracia na Praça dos Três Poderes. Ele é o marco da transferência do governo federal para o interior do Brasil e empresta sua imagem para divulgar o país lá fora. É o museu, pois guarda momentos e fatos relevantes da nossa história. Preferidos de seu criador, o arquiteto Oscar Niemeyer. E é fundamental para Brasília, pois junto com outros monumentos, ajuda a manter as curvas de uma cidade agora cinquentona. Ele é simplesmente o Palácio do Planalto. Inaugurado em 21 de abril de 1960. Começou em 10 de julho de 1958. O projeto impressiona pelas linhas que dominam os traços horizontais e pelas curvas que lhe conferem leveza e dinamismo. O prédio encanta pela beleza das colunas, assim definidas nas palavras de seu criador: leves como penas pousando no chão. Eu acho que na arquitetura, como em qualquer obra de arte, o principal é a criação, é ser diferente. É uma coisa que deve ser bonito, deve despertar interesse. O palácio tem 36 mil metros quadrados de área construída, em 4 pavimentos do prédio principal e nos 4 prédios anexos. Em 1991, foi construído um lago em frente e na lateral direita do prédio. Uma área aproximada de 1.600 metros quadrados, com 1.900 metros cúbicos de água. Pela primeira vez em sua história, o prédio passa por uma restauração. O Palácio do Planalto foi cercado de tapumes. Engenheiros, técnicos e operários da construção civil substituíram o presidente, ministros e assessores da Presidência da República. O presidente Lula tomou a decisão política de fazer a reforma do prédio no início do segundo mandato,
após conversar com Oscar Niemeyer. O arquiteto aprovou a restauração, pois reconheceu os desgastes naturais de uma construção com 50 anos. A única coisa que importa é que quando vier um outro presidente, ele encontre, sabe, um ambiente melhor para trabalhar. A reforma incluiu a restauração do prédio principal, revisão e substituição das partes elétrica e hidráulica, atualização do sistema de ar-condicionado, implantação do sistema de aproveitamento de águas e modernização tecnológica. O mobiliário da presidência também foi mudado. O objetivo é reconstituir integralmente o ambiente palaciano dos primeiros anos da nova capital. Nós temos que deixar aquilo intocável e certamente o Juscelino irá olhar lá de cima e dizer: finalmente alguém resolveu tomar conta corretamente do patrimônio da humanidade. Durante a reforma, o Centro Cultural Banco do Brasil, CCBB, se transformou em sede provisória do governo. A partir de agora, o novo, ou antigo Palácio do Planalto, volta a ser sede do governo federal ao abrigar o presidente da República. Volta a cumprir seu papel ao lado de outros monumentos da cidade. Volta a brilhar na cidade desenhada por Lúcio Costa. O Palácio do Planalto renasce mais moderno e funcional, mas permanece majestoso e digno do título de Patrimônio da Humanidade. A presidenta Dilma Rousseff lamentou a morte de Oscar Niemeyer. Em nota oficial, disse que o Brasil perdeu um gênio e um homem que sonhou com uma sociedade igualitária. Oscar Niemeyer trabalhou até o último dia e deixou pelo menos 20 obras em curso em vários países. O arquiteto Oscar Niemeyer morreu na noite desta quarta-feira, aos 104 anos de idade, vítima de complicações renais e desidratação. Niemeyer estava internado desde o dia 2 de novembro no Rio de Janeiro. O último mês de vida, ele passou no hospital e impressionou os médicos pela força de vontade de viver. Depois de ser velado em Brasília, o corpo retorna ao Rio de Janeiro, onde deve ser enterrado nesta sexta. Niemeyer é apontado como um dos mais influentes na arquitetura moderna mundial. Os traços livres e rápidos criaram um novo movimento na arquitetura. O principal é a criação, é ser diferente. É uma coisa que deve ser bonito, deve despertar interesse. A capital Brasília é apenas uma das numerosas obras espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.